Tudo que ele é zagueirão, moço. Vai essa aí. Essa bota aqui não pode pendurar na parede, não, viu? Esquenta não, tá gravando. Vocês podem fazer a pose, vai lá na foto. Ó a foto. Depois, tentando escolher. A foto é aqui. Levanta os dois aqui, Vidinho. Começa o jogo. Boa. Bora, beleza, Vinícius? Vixe, Mário, cuidado aí, goleirão. Foi falta, foi falta, foi falta, foi falta. Foi falta a rede. Calma aí, calma aí, calma aí. Calma, pode não ver. Eita! Chega! Você viu, moço? Soltou ali, ó, soltou mesmo. Soltou. É. Vai, vai, Vinícius, vai! É três! Vai, Vinícius! Acerta lá que dá, hein? Pega isso aí de volta. Ei, tá ficando um buraco aqui, Matheus! Ganha, ganha, ganha! Vamos, Matheus! Vamos, Matheus! Vamos, Matheus! Beleza, Luca! Certinho! É. Eita. Boa, Wesley. Wesley, vai tirar o grip. Não, vou. Vai, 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 vai. Boa, Lucas. Quero, quero, quero. Lucas, fazer gol. Olha só. Vai lá, pode passar de boa. Bota o pé com mais vontade. 1-0. Ei, Teteu! Bota o pé com mais vontade, caramba! Sou besta. Né? Hoje é dia de gol besta, não tem jeito não. Né? Né? Passou, passou, passou! Hoje? Hoje? Vou formar um, Rodrigão. Olha, Vinícius. Vai de dano. Vamos, Vinícius, sem falta. Oi, gol. Nossa, velho, você vai forte. Gostei do pulo. Olha, se faz. É o gol do Vinícius. Bora, porque furou a rede. Boa, boa. Valeu, Vinicião. Boa.
olha lá o celular aquecendo lá. Olha o que, que ele tá fazendo lá. Não dá conta, cara. Tá procurando quem? Ah, da van. Tá sentado. Ah, ali, embaixo da árvore. Ô, Vinícius. Nossa, ela tá cheia demais. Você pode dar bola? É? As bolas dentro de leite. Nossa, que vacilo. Que defesa, hein, Wesley? Vinícius! É muito lançamento. 20 segundos. Ô Digão, segundo! Nossa, toca aqui, ó. Aqui, ó, bate! Faz o gol! Ah, é a jogada de ontem. Beleza, de bola, hein? Valeu, Matheus! Valeu, Lucas. Nossa, vai bater essa bola, velho. Sem falta, hein? Matheus! Vai! Nossa! Ô, João Vitor, entra no jogo, João Vitor! Nossa, hein? É nossa, hein? Ei, tocou, opa, foi nítido, ei, goleirão, aí não, é dois toques essa bola, rápido gente, rápido, é porque ele pisou e o goleiro pegou, aí é recuado, o zagueiro pisou e o goleiro veio, pegou, aí... Ô Vinícius, olha lá perto. É, olha o bateu, olha o canto lá perto. Golaço! Boa! Escuta o Zezé, rapaz! É a mesma de ontem. Escuta o professor, rapaz! Bora, bora, Cabo. Pode ficar, meu Deus. Calma, beleza. Ficou ali, calma aqui. Segura que pegou lá. Pode vir. Que raspou a cara. É porque raspou. Não pode cornetar, né, gente? Oito. Vai. Ele para o relógio. Valeu, jogador. Não, é. A mãe vem ficar buzinando aqui na orelha dos outros, aí eles não pagam. É. Não, é. É lógico. Realmente pegou no pé do menino, velho. Pegou na mão, calma. Tocou no braço. Vem, menino. Oh.
Nossa! Pois, alô? Bater palma. É, motivar, né? Olha! Nossa senhora, essa bola pega a curva mesmo. Vamos, vamos, Vitor. Rapaz do céu. Pois é, mas manda pra mim, do sapato. Eu tava assistindo o jogo do Goiás ontem. Ele, Vinícius, ia chegar na cara sozinho. Não, não, não. Parece que vai em, vai em câmera lenta. Vai, deixa aí não. Boa, Wesley! Boa, Wesley! Agora respira! Agora respira! Valeu, Wesley! Nossa, você tem que ver ontem, cara. Alguém para o Renato, pelo amor de Deus. Eu falei pra vocês, eu aguentar até meia-noite ontem, moço. É, o povo nós jogando 2 horas, eu vou jogar até mais 1 hora. Vambora. Consegui, vou jogar sábado. É. Aí sim. Boa pergunta. Uma varou lá aquela rede, a outra. Ali é com o outro professor. Ah, não, não, os meninos estão. Tá, ah, uma com o professor lá. Quem manda um pé do professor e essa. É, teve uma que passou ali na rede, assim, ó, do Rodrigão que ele chutou. Pode ir, Vinícius. Ah, esse domínio matou. Na rede, assim, ó. Onde tá aquele buraco da rede ali, isso. Ô Wesley, tava nela. Não vira as costas, não. Boa. É. Boa, Lucas. Em jogo. Ai. Valeu, velho. Valeu, vamos lá. Bora. Boa. Tá lá não? Vamos ver pra onde foi, porque os meninos não estão jogando com ela não, ó. Eles estão com uma pequenininha lá. S2. Bom, Wesley! S2 sobra 1. Ai, dá o tapa! Dá o tapa! Quase! Valeu! Hã? Pra cima dele! Não, Lucas, bate, Lucas. Aí é no gol, Lucão. Cadê? Boa. Vem, Matheus.
Briga, briga! Agora, Matheusinho! Um só! Um fica, Vinícius! Matheusinho foi! Matheusinho, vem pelo meio agora! Vem, ganha! Boa, fechou! Vai pra frente! Calma que é nóis! É 10, volta pra marcar! É 10. Vai! Vem, Lucas, certinho. Vira o jogo. Vira o jogo. Fábio! Valeu, Fábio. Ah! Valeu, Wesley. De novo. Dá de novo. Golaço! Golaço! Golaço, hein? Pegou bonito aqui. Pegou a filmadeira, sabe? Todinho. Golaço, essa? Beleza, Vinícius! 2-1, vamos lá. Tá, devagar, vai de uma vez, não. Boa, Lucas, vamos! Boa, Lucas! Vem! Zezé, falta 5, Zezé. Vamos lá. Opa! Pelas costas. Ele passou, Lucas. É seu, Lucas. Vamos, Lucas. Beleza, Rodrigão. Lucas, tem que voltar, Lucas. Boa, boa, Lucas. Boa, time. Boa. Faz a marcação e deixa a bola aí. Deixa eles pegar, velho. Tá ganhando agora. 2-1. Isso, tira feio. Opa, nossa. Isso aí. Boa, Lucas. Vamos, Lucas. Vamos, Lucas. Lucas, o cara seu não dá pra isso não, meu. Vem pegar. Nossa, pegou no pé. Vai, Vinícius. Para não, Vinícius. Vai, 2-1. Opa, foi mão dele, velho. Beleza. Wesley. Boa. Esse é o ué. Pede pra sair. O trope ali. Pede pra sair. Não pede, meu daí. Tá no primeiro ou tá no segundo? Primeiro. Vai, põe o pé. Vem embora, menino.
Boa, na bola. Na raça, Vinícius. Beleza, Vinícius. Vem, Vinícius. Vem, Matheusinho. Sem falta. Calma que é nosso. De novo agora, Rodrigão. Isso. Estereiro. Wesley, um minuto. Espera bater a pressão de alô, vai. Aí, agora sobe. É nosso, é nosso, é nosso. Rodrigão, vai pra área. Feliz. Ah, tem lá, Rodrigão, moço. Vai, você vem pra cá, ó. Oh. Ei, não. Matheusinho. Ó. Rodrigão, leva o cara pra lá. Leva o cara pra lá, Rodrigão. Aí, agora, Vinícius, agora. Vamos, Vinícius. Ainda dá, Fábio. Bateu! Bate, Fábio. Tá de frente, Fábio. Boa, Wesley! Boa, Wesley! Bola pro mato. Oh, o tempo acabou. Acabou o tempo. Segura aí. Já deu. Boa! Aí já deu, tá pelos acréscimos agora, tá pelos acréscimos. Não, primeiro. Beleza, é nossa. Boa, Yuri. Tranquilo. Na área, na área. Beleza. Acabar o tempo. Beleza, Zezé. Gosta lá, zagueirão, ó. Gosta lá. Olha o Rodrigo lá. Beleza, isso aí. Catimba. Nossa. Final. Pode acabar, professor. Final de primeiro tempo. Cabo Verde 2-1. Respira, molecada. Tempo. Boa! Ah, não pode. Não pode. Ah, pode. Eu mesmo, quando eu vou editar vídeo, eu tenho que tirar uma quantidade de palavrão absurda. É sério. Eu tenho mais trabalho tirando palavrão do que editando gol deles. Olha que bolão! Oh, valeu. Ai, pegou uma canela. Me errei. Vamos, Yuri! Calma aí. Rodrigão. Vai sobrar, Yuri. Sobra aqui. Dois a um nós. Sobra ali. Nada, velho. Acontece. Vai, Rodrigão. Agora pode abrir. Valeu, deu certo ainda. Achei que o Zezé ia bater. Vai lá, Rodrigão. Agora é assistência pra gol. Uia, rapaz. Vamos, Fábio. Deixa virar, não. Essa bola tá boa pra ser no gol, hein, gente. Rodrigão, deixa o Vinícius nessa. Aqueles. Rebenta essa bola. Leva um pouquinho até ali na frente e solta o porrete. Vamos pra cara do gorila, vamos! Aqui! Entra, tá todo mundo aqui atrás, vai, gente! Pegar o rebote aí! Aí vocês machucou o goleiro desse jeito. E 36. Beleza. Vai passar, faz o gol.
Aí, é o gol. Vai, pega o meio, pega o meio. Pega. Boa! Valeu, Rodrigão! Três! Oito e nove! Vai você! É, se o goleiro não sai... Oi, oi. Opa, é nossa! É nossa, boa! Deu certo! Tá errado, Fábio e o Rodrigo junto. Não escuta! É. Valeu! Ô Fábio! Ô Yuri! Wesley, cuidado! Segura! É nossa! Descanteio lá, vai lá! Olha a entrada da área aí, gente! Olha lá embaixo, quem tá marcando lá embaixo? Boa bola! Segura, Vinícius! Vai pra cima dele! Vai, Yuri, sabe? Vai pra dentro dele! De esquerda, pô! Golaço! Levanta a mão! Vem, volta! Gamei, cabeça! Goleirão, pega! Com a mão no Vinícius, do mano a mano! Segura, Vinícius! Por cima dele! Sai! Vem, com o pé, dá um biquinho. Boa, Aquiles. Dá um biquinho, tá bom? Puxa ela, Fábio. Calma, Felipe. Ganha, Felipe. Boa. Meio tá errado. Vamos, Vinícius. Não. Vai um nele, é você, pai. Aí vem pá, inteira. Se ela dá aquela quicada e vai, mata o goleirão. Cadê o meio? Foi que nem eu, valeu, moço. Ô, vai deixar bater aí? Que coisa esquisita é essa aí, pô? Tira! Tira não! A torcida ficou brava lá. Nossa, aqueles caras pararam. Goleirão! Tira agora! Ih, olha a leitoa! Olha a leitoa! Olha lá, saiu ainda, ó. Chutou a lua. Boa, Fábio! Valeu! Vai,
Valeu. Vai, Fábio, vai, Fábio! Não! Ninguém, cara! O goleiro, não! Bora, menino! Vamos, menino! Vai, bate, bate! Isso. Valeu, Kids! Gente, encosta no atacante aqui, vocês marcam longe! Não, tá! Ô, Arthur! É ali, ó! Foi, Arthur! Boa, aqueles. Caramba, valendo tudo. Ô, ô, ô. Vocês têm que falar o trem, mano. Eu tô vendo, ele tá assim, ó. Tá assim com o braço enrijecido lá. Não fala nada. Vamos, Wesley, vamos, já foi, já foi. Já foi. Boa. Boa. Pegou, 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 pegou. É bola aqui, porque pegou no juiz. Tem que ser no... É. Não, tá certo. Dá uma tempo. Vai, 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 vai. Nossa, vai. Gente, não. Mas ainda bem que tirou o Yuri. Golaço. Fábio, Fábio! 2-2. Falando desde o começo do jogo, tá marcando longe. Deixa dominar pra depois marcar. Marcar. Vamos lá. 11 minutos, Renato. Que bolão! Tocou, tocou, tocou! É que na frente dele não tem como não! Se for rasteiro lá, faz. Volta, volta, bola de Deus, volta, volta. Pega a bola, Matheus.
Mais pra trás. Ao meio da área aí, ao meio da área. Lucas! Ei, aqui, pô! Agora já era. Se você voltar, vai levar os caras. Fecha o fundo lá. Fecha o fundo. Primeiro, primeiro. É aqui, Luiz, aqui, Luiz. Não, calma que é nossa. É o Vinícius, é o Vinícius, a gente pode quebrar lá. Vem embora, Vinícius. Valeu, valeu. Boa, boa, Vinícius, boa. Valeu, Fabião, valeu. Oi. Sétimo. Golaço! Gol! Rodrigão! Valeu, Rodrigão! Bora! Faltando 6 minutos. Boa, time! Boa! Ô, Rodrigão! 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 Depois da 10ª rodada. Rodrigão! Faltam... Temos 3 rodadas ainda. É. Essa aqui é a rodada número 6 atrasada. Não, é, dá, dependendo da combinação de resultado, pode sim. Pode sim. É. Goleirão, aí dentro é sua, hein? É, o ano passado. Beleza. Foi. Rodrigão! Nossa senhora! Tem que dar o combate. Não abre não! Tem que abafar, Rodrigo! É, não abre cabeça. Não! Lá no Vinícius! Yuri! Rápido! Wesley! 5 minutos! Excelente, Yuri! Valeu, Yuri! Amanhã à tarde? É, amanhã da... Ah! Vai? Então, beleza. Faltando 4 minutos agora pra vocês zerarem isso aí. 3x2. Que aí a gente já zera. Boa essa. Golaço! Wesley! Valeu, Wesley! Valeu! Wesley! Wesley! Tá abrindo? Ih, ó! Não, tô falando aí, ó! É o triângulo, Wesley! Não é um retângulo! Vem embora, vem embora, vem embora, vai pra cima dele agora! Vai pra trás! Atrás! Ei, atrás! Boa, Rodrigão! Entra um! Beleza! Calma, calma, cara, não é? Faltando 3 minutos, não é pra ter uma falta aí, cara. Ah, cara, não pode uma falta dessa. É. Rodrigão, 3 minutos. Fecha e trem aí. 3x2 pra nós. Boa! Respira agora, tranquilo, velho. Fica isso aí! Parece uma foca agora. Chegou. Nossa! Foi bonito! Na filmagem ficou bonito. Vai, vai, vai! Vem ele, Matheus! Devagar, calma, calma! Agora, Matheus! Tira! Jesus amado, que terror! Ei, ei, Lucas!
Olha lá embaixo, lá, ó, quem tá marcando lá embaixo? Dois minutos. Sai! Sai! Faltando 1:40. Pode? Tá quase. Tira essa zica daí. 18:36. Boa jogador, boa jogador, boa. Beleza. Beleza, deixa os caras enrolar, velho. Pra nós é bom. Cara, chuta essa bola pro mato lá, gente. Acabou esse trem já. Calma. Aí não. Vinícius. Pra cima, Vinícius. Nossa. Nossa, foi boa. Foi boa. Nossa, escapa. Wesley, 30 segundos, 30 segundos. É agora, é agora. Sem falta, sem falta. O tempo de jogo já foi, os 20 deu, é os acréscimos agora. Tá nos acréscimos. Boa, Wesley! Boa, Wesley! Pode acabar, juiz. Tá no chão lá, professor, olha lá. Segura, segura, o juiz parou lá, segura. Não, agora é o tempo do juiz. Reversão lá, deu reversão. Wesley, é o último lance. Isso aí é o último lance, é acréscimo dele. Pode acabar, Juizão, pode acabar, pode acabar, pode acabar. Pode acabar, cobra que vai acabar no meio agora. Final de jogo, boa, acabou! Beleza? Caramba, 22 minutos.